Então, ó, a gente tá indo lá no, na barbearia do Pim Pimenta. Ninguém avisa ele, ó, segredo, beleza? Mano, olha esse carro, olha coisas que você vê nos Estados Unidos, mano. O que é aquilo? Eu sei lá. Aqui é a barbearia do, do anão. Barbershop aqui, ó. É dele aqui, ó. Olha ele ali, olha ele ali, olha ele ali, ó. Olha o nome, Lions Lounge. Já viu a gente, ó. Porra, mano, também não tem como não ver, né, mano? Desse tamanho. Ele trancou a porta. Ah, né? Você tá de sacanagem, mano. O cara trancou a porta aqui, ó, guys. Olha lá o tamanho dele, vê se ele não é um anão. Aí, pô, cara. Qual foi, velho? Tá trancando a porta aí por quê, mano? Mano, meu parceiro. Oxi, mano. Eu vim pagar dessa vez, tá? E aí? Beleza? Tá bem? De boa, tô fazendo uma. Tô testando uma live no S24 aqui, uma mano. Vizinha? Aí o pessoal falou que era. Meu bigode tava muito grande. Daí eu falei que você tinha, né, mano? Uma barbearia aí. Tamo aqui em Ocoe. Como é que é o nome? É pra ver, mano. Região de Orlando, galera, 340 Moore Road. Você aí que vier pelo Gordó, quando é uma condição especial. E aí, meu querido? Como é que vai essa vida boa? Já chega com a câmera na mão, mano. Cara, aquele jeito, né, mano? Certinho. Ó, tá assistindo live do Iodão, tá com saudade, pô? Ah, vou ver. Olha lá, ó. Tá com saudade do Iodão, mano. Você toma água, um cafezinho, refrigerante. Você tem uma massagem sua. Você quer que eu dou um sub aí no seu canal pra ajudar? Não, sub não, velho. Eu dou um sub. Se a gente não ganha dinheiro com sub, você sabe, né, velho? É, mas valeu pela ajuda. Stream não é trabalho, né? Stream não é trabalho, velho. Caramba, mano, você tá bonito hoje, hein, velho? O que aconteceu aí? É, a minha esposa, né? A esposa tá cuidando de você? Não, me deu bronca. Deu bronca? É, porque streamer sabe como é que é, né? Ah, mas agora você não é mais streamer. Já foi na academia hoje? Nossa, tá largado, mano. Tá largadão? Quem que é esse rapaz aqui, ó? Esse aí é o Marcão. Oi, tudo bem? Sem cabelo. Caraca, mano. Que style. Vamos no banheiro, quero mostrar o banheiro. Tá. Deixa eu só ver um negócio aqui. Dá vontade de cagar. Rapaziada, fazer um cocôzinho. Olha isso, tio Sandy. E ó, na Twitch diz que não pode mostrar banheiro, mas é público, tá? Aqui é um banheiro que, né, é tranquilo. Aí, bonito. Olha, bonitinho, cheiroso. Ó. É, rapaziada, a cadeira aguenta, viu? Não é minto, não. Deitar esse. Opa, olha, olha. Cuidado, cuidado. Ó. Nossa. Com medo dele cair. Medo de cair o quê? Confia que é. Como é, deixa eu ver como é que é. Né? Parece um pirulito, mano. É pra chupar ou pra colocar no nariz? Daí? Pra colocar no nariz. Pra colocar, então vai. Já chucha lá, já chucha lá. Chucha, ó. Ó, rapaziada. Ai, que delícia. Nossa, que delícia, guys. Nossa, meu olhinho tá. Ai, nossa, que gostoso. Ai, que delícia, cara. Ai, tem que esperar pela boca agora. Muito bom, muito bom. Pra pilar o nariz, precisa de uma caixa d'água de cera. Isso aqui, ó. A gente conta até três. One. Dois. Ai. Opa! Ai, credo, que deu. Deixa eu ver? Ai. Deixa eu ver? Pode mostrar? Olha quanto pelo. Caraca, quanto pelo, mano. Que nojo. Agora a gente vai. Conta um. Esqueci de contar, cara. Pô, ele não contou, que cuzão, velho. Nossa, mas posso falar, é na hora, parece um alívio instantâneo, galera. É uma parada muito boa. Você nunca fez? Pode fazer, velho. O que, que é isso? Como essa espuma mágica. Ela lava tua barba, deixa ela macia. Tá precisando mesmo lavar minha barba. É, não. Nossa, que mão. Lavagem a seco. Você é casado? Que mãos gostosas que você tem? Sou casado. Ô, Gordão, esse dia os caras me xingou no Twitter que eu tava varrendo, mano. Varrendo o chão, mano. Por quê? Vai trabalhar hoje? E eu tô aqui hoje pra falar, rapaziada. Varro com o maior orgulho, mano. Não, eu meti um pau, né, mano? Pô, qual que é, mano? Você não pode empreender? Eu meti um pau. Eu falei, mano, se eu estivesse em São Paulo, eu voltava no Pablo Marçal. Aí os caras começaram a me crucificar. Os caras me chamaram de falido e falando que eu tô varrendo o chão. Aí eu falei, pô, tô mesmo, com o maior orgulho, mano. Não, vou repousar agora. Se eu mando fechar os olhos, eu vou... Eu gosto de fechar os olhos na hora que coloca a toalha. Boa. Ô, Ulisses, Ulisses, por que ele não encosta, Ulisses? Ele tá desconfortável, hein? Encosta a cabecinha, encosta a cabecinha, encosta a cabecinha, encosta a cabecinha. Como é que é? Você quer que encosta a cabecinha? Posso encostar a cabecinha depois de regar? Esse cara. E ela corta a frente e fica atrás. Os caras falaram. Famosa, né? Será que alguém tem uma piada nova de barbeiro aí, mano? Porque essa daí não dá, né? Manda em piada de barbeiro no chat aí. Ó, você vai cortar o cabelo, aí o barbeiro fala pra você deixar a cabeça bem durinha. Aí é foda. Aí é foda. Pensando na barbearia, o cara falou assim: pô, eu tinha barba igual a tua, mas eu tava muito feio e fui e raspei. Aí o maluco falou: tinha cara igual a tua, mas como era muito feio, deixa a barba crescer. Horrível. Apesar de tristeza, agonia. Essa aqui é boa, né? Aí, dois gaúchos conversando. Tem gaúcho. Ah, gaúcho já. Essa aqui tu vai rir, mano. Carioca falando gaúcho. Presta atenção, mano. Mano. Escuta, meu. Dois gaúchos conversando na barbearia. Tia, qual o segredo pra chegar nessa idade assim, sem nenhum fio de cabelo branco? Aí o cara responde: pinto de preto. Aí o gaúcho: mas, bah, me passa o telefone desse negão.
Banido. Tá ruim. É isso aí, galera. Valeu todo mundo que acompanhou. Ele vai ser banido daqui 30 segundos. Valeu. Tá cortando o cabelo comigo? Tá. Não, pô. Isso aqui é o Ulisses. Ulisses Pimenta. Deixa eu dar um 360 aqui, rapaziada. Rapaziada, vocês pegarem essa experiência aqui. Aqui, ó, toma. Qual o melhor puteiro daí? Cara, não tem isso aqui. Não tem, guys. Falando sobre puteiro. Não tem. É casa de massagem. Casa de massagem. Combinar aqui, o pênis. Não sei. É, os caras são, todo mundo é casado aqui, velho. Mas... é. Mas, eu vou tentar procurar. Cara, acho que tem mais casas de massagem do que mercado, asfalto, carro e gente. Mas é massagem, acho que não é a massagem do Brasil. Mano, vocês estão ouvindo essa conversa? Não, porque eles estão conversando, mano. Tem muita casa de massagem aqui. Peraí. Não sei por quê. Ô, cara, por que tem bastante casa de massagem aqui, mano? Não sei, mano. Não frequento isso. Quanto que é a massagem? Vou pegar o profissional aqui. Não, o profissional também tá pro caralho, né, velho? Não, parou. Colocar isso. Que delícia. É brincadeira, pô. Uma toalhinha quentinha dessa, hein? Toda a Flórida. Olha o meu como ele relaxa. Tranquilo. Bem suave. Nossa, mano. Que delícia. Agora vem com a cereja do bolo. Agora é onde eu coloco isso aqui, ó. Agora ele vai saber onde eu coloco isso, e aí, Arturo? Bom? Ah. Massagem facial. Fechou. Agora eu vou dormir, chat. Interage comigo, rapaziada. Mostra que vocês não são bot. Saudades da Twitch? Saudades, mano. Mas virou máfia. Pô, nós podia fazer o Remember, né, o Gordox? Fazer um duo, não é? É, dá pra dar, né? Pra nós fazer o Remember, mano. Com aquele vídeo lá, ele... percorreu o país, aquele vídeo. Nossa, tô muito relaxado, velho. Tá. Aproveita, mano. Aproveita que hoje é na conta do sub. Quem vai dar aquele sub? Tá incluso no preço do serviço a cadeira nova que o Gordox tá entortando. Que isso? Sempre de férias. Já vou dar um timeout aqui nele já. Quando for jogar com o Gordox, abre uma live. Também não fez só pergunta de você, né? Pergunta. Não é porque você tá realmente treinando que você não pode ir no sábado e domingo abrir uma live, entendeu, cara? É. Esporadicamente, né? Esporadicamente não tem problema, cara. Esporadicamente. É, vou falar. É, não é trabalho, é um... Quantas uma diversão? Você já sabe quantas vidas você impactou na época que você fazia stream os vídeos, mano? Que poucos caras... Ah, quantas vidas eu impactei? Mas eu impactei positivamente ou negativamente? Mano, negativa, porque você deixava os caras nervosos. Negativamente, mano, negativamente foi... Acho que foi maior do que positivamente, né? A gente investe numa cadeira de qualidade pro cliente relaxar. E ele não põe o pé ali no apoiador de pé, pô. Ah, peraí, eu vou botar, posso céu. Botar? Pode botar, bota pra mim. Assim? Não, ao contrário. Contrário. Peraí. Arruma pra ele, cuidado. Pezinho pra cima. Ai. Aí. Ah, mano. Agora. É que não tem no Brasil isso, tá? Olha, ah, mano, não sabia, como é véio. Que é? Fala essa frase de novo. É, eu nunca fui, não, mas que tem pra ficar com de perninha cruzada. Toma. Aí, rapaziada, olha o conforto do jogador. Você é louco. O que você fez, Ulisses? Conta pra gente. Só fiz o acabamentinho aqui, só. Vinícius. Eu tô deixando ele crescer o cabelo. Ulisses? Eu falei Vinícius? Falou. Vinícius. Perdão. Vou lavar o cabelo. É seu namorado? Oi? Vinícius é o seu namorado? Vou lavar o cabelo dele agora. Aí, beleza. Aí, rapaziada. Faz parte da experiência. Estica a perninha pra ele aqui, Ulisses. Você quer ligar a luzinha aí? Aperta em cima, dá pra ligar, deixa mais iluminado aí, ó. Aperta aí. Apertou? Não, deixa não. Deixa. A gente vai ter aperta, que. Aperta ele uma vez. Aí, ó. Estica o pezinho aqui, ó. Ai, que delícia. Porra. É, rapaziada, pra você aí que tem um amigo na Flórida, Orlando, já dá um salve. Passei aqui, rapaziada, ó, aqui a gente tá saindo da loja aqui, ó, o Nick saindo, o Brilha entrando. Aí ali a gente tem o Vini ali batendo, fazendo fofoca. Aí aqui esse é o mallzinho que a gente tá, bem localizado aqui em Orlando. Então, você que vier aí, mano, dá um salve aí no Gordox, a gente faz uma condição especial mesmo, mano. Vida sem LOL não tem felicidade. Começa a virar o Coringa já, né? Vamos fazer uma brincadeira. Quanto tempo você conhece o Gordox? 3 anos, eu acho. 3 anos. Agora fala algo aqui que você admira nele, mas você nunca falou pra ele. Vamos ver se um dia ele vai descobrir isso. A capacidade dele ser corno. E cara, isso aqui, porra. Galera, de verdade, velho. Hashtag força Gordox, galera. Por favor. Ele tá passando por um momento de dificuldade. Eu não queria falar, mas eu vou falar. Tá difícil pra ele. Galera, olha isso aqui, mano. Você entra aqui na Twitch, você pesquisa Gordox, olha o que aparece, galera. E aí, como é que foi a lavagem? Se falar que eu tô calmo, eu vou ficar puto. Entendeu? Não tô calmo.
tá? Queria deixar bem claro. O fone que marca o meu cabelo. Tipo, geralmente, guys, sempre que eu vou no barbeiro, eu realmente fico esse tempo mesmo, uma horinha. Calvox. É. Ah, eu piro, é calvo. Cara, que isso, tu né? Tá curtindo a vida de imigrante, cara. Tô odiando, mano. Tô pensando em correr pro Brasil, velho. São Paulo, pra voltar no Marçal. Faz o E. Brincadeira, rapaziada. Ó, não falo nada. Pim Pimenta com essa cara de boliviano é foda. Que isso, cara. Que isso. É. Que isso. Que isso, cara. Que isso, cara. Não fui eu, não, mas olha ali o comentário lá, cara. Tem cara aqui, é teu mod, ó. Quem que é? O farmacêutico? O Champola aqui pode... O Champola é meu editor, caralho. Não precisa ser moderador. Ele gosta de você, já editou muito você lá no canal. Lá, ah, brincadeira, Champola. Cara, falou que eu tenho um cara de colombiano, cara. Tem mesmo. Olha aí, que bacana. O que vocês acharam? Gostou? Mano, eu curti, velho. Eu gostei que tu pare... O topetinho do Johnny Bravo foi sensacional. Ele conseguiu tampar as minhas entradas. O peru é caos. Foi uma coisa que é bacana. Fazer 360 do gordo. Arrepiado? Gente, atrás? Mostra aqui atrás. Mostra. Olha isso, cara. Que legal, qualidade. Gente. Rapaziada, agora você fala com o Rego Sub. Carrego sub. Deixa eu ver. Olha isso. Mano, não. Puta, você é muito foda. Eu queria deixar um do lado atrás assim. Mano, ficou legal. Eu deixei o mullet pra. É, pra ter esse movimentinho aqui, ó. Só pra mano, ser, curtir. Seca pra cima vai ficar muito legal, é sério mesmo. É só passar pra cima ou. Só secar pra cima e já tá. Bom, vamos pagar lá, guys. Vamos pagar lá, porque agora chegou a hora de. Pessoal, agora tá. Chegou. O quê? Tá doido? Você não cortou aqui? Não. Valeu. Certeza? Valeu. Flori. Recebeu desconto. Desconto eu não vou. Barba é o nariz, não. Nariz. Sou eu, rapaziada. Eu vou passar o bastão. $35, só barba e nariz. Aqui, ó. O cliente interagindo com o barbeiro, a conexão, olha que coisa maravilhosa. Não, porque ele já é a segunda vez que ele. Segunda vez. Que ele cuida de mim assim, sem lá ele. Sabe por quê? Porque às vezes eu vou num lugar e fico com medo, mano. Que os caras não acertam essa minha parte, mano. Sim, mano, eu só peguei e falei pra você, mano, é a parte mais chata. E, mano, tu não manda muito, vai ser maldade, velho. É da hora, me sinto bem aqui. Dá um abraço nele. Um abraço aí. Pô, de novo, sem não. Demais, inclusive, ele dá dicas. Ele falou de um bar novo que abriu. Terceira que sim, com certeza. Entendeu? O cara, você vem aqui e você sai com tipo um roteiro de guia pra fazer as paradas em Orlando. Chega lá, gente. Ulisses Pontes 3. É o 3, tá, galera? Não é o segundo nem o primeiro, é o terceiro. Ó, Lion's Haircut. Aqui é barba, all types, mesmo, todo tipo de barba aqui, ó, $35. Barba é 40, que tá no pacotinho. Ah, tá errado. Tá errado. O pacotinho vai pra 35. Ah, é? E eu vou te falar um negócio, a gente deixou uma mensagem aí no seu Void depois pra você. É mesmo? Eu e o Nico, a gente falou uma parada bem fofa pra você. É mesmo? Você vai adorar. Foi legal o chat que eles falaram? O Nico me surpreendeu, eu não imaginava que você tinha esse... Admiração. 3 anos, né, que você alguém clipou? 3 anos que você não, conhece. Um ano. Você falou 3 anos, mano. Saco, né, então ele meteu louco. Parece, mas olha embaixo. A concorrente é embaçada. Deixa eu ver ela, vamos ver ela. Entra no Instagram dela. Que isso, cara, olha minha concorrente. Madison Gordox, velho. Isso. A concorrente do Gordox. Que você olha a cara do Gordox. Tá apaixonado. Olha aqui, olha como é que ela streama, galera. Olha aqui, ó. Ai, papai. Olha como é que ela streama. Vocês vão me assistir mesmo? Obrigado, família. Vou lá comer que eu tô com fome. Valeu, irmão. Fica na paz, hein? A gente se vê então ainda. Sabadão e. Beleza. Domingo. Fechou. Vambora. É nóis. Valeu, meu querido. Obrigado mais uma vez, hein? Fica com Deus, hein? Tudo de bom. Valeu. Pode colocar no Yoda lá de novo, lá agora, lá. Pode colocar no Yodão lá. Falou, guys. Valeu.